E aí, atiradores, eu sou o Refran e este é o canal Refran Atirador. No vídeo de hoje, vou estar fazendo aí unboxing de dois equipamentos aí para minha carabina. Vou estar começando aqui, primeiramente, com a luneta da Victoptics 3x9 com objetivo de 40. O vídeo vai ter aí alguns cortes, mas vai servir para melhoria dele porque o vídeo estava aí com 8 minutos, então eu reduzi ele aí bastante para deixar um vídeo mais rápido para vocês, para ir direto ao ponto no que realmente interessa. Essa luneta é uma luneta da Victoptics, mas ela é fabricada pela empresa da Vectorops, que é uma empresa especializada na fabricação de lunetas de miras há mais de 10 anos. Mas quem conhece sabe que a Vectorops, ela trabalha ali com umas lunetinhas meio salgadinha. Então, ela fez aí essa linha secundária, digamos assim, mas é uma linha extremamente boa, que é uma luneta de excelente qualidade, não deixa de ser uma luneta boa. Essa luneta que eu comprei no modelo 3x9 com objetivo de 40 possui o corpo confeccionado em alumínio 6061, que é um material também utilizado na fabricação de aeronaves, ou seja, é leve e extremamente resistente. Um dos maiores diferenciais da mira Vectoroptics, sem dúvida, é a selagem feita através de nitrogênio. Esse processo faz com que a luneta tenha uma qualidade de imagem super nítida e muito superior. E para garantir aí a resistência da luneta, ela é testada contra choque e, segundo a fabricante, ela é à prova d'água. Itens incluso na luneta: um par de trilhos de 11 mm, um par de tampas de plástico, uma flanela de limpeza, uma chave em Allen e o manual de instruções. E com certeza ela vem aí com a nota fiscal. Agora eu vou estar fazendo aí o unboxing do molde emborrachado ou vulcanizado, como vocês preferirem chamar. Eu vou estar falando um pouco sobre ele aí e vocês falam o que vocês acharam. Segundo a fabricante, esse suporte aí, esse molde de absorção, ele é compatível com carabinas G-Magnus, que são carabinas extremamente fortes, com gás RAM de 80 kg. E segundo o fabricante, ele suporta tranquilamente essas carabinas. Esse molde ele obteve muito sucesso testando várias carabinas, inclusive a CBC Nitro X1000, Hatsan 125, SAG R1000 e as G Magnus, como eu falei, e elas se saíram muito bem. E eu tenho aqui a carabina SAG R1000, efetuei alguns disparos e, para ser bem sincero, eu gostei muito do molde. Ele absorveu o impacto e deixou o agrupamento ótimo, gostei muito. Para mim, foi o que se saiu melhor com a minha carabina, mas é um pouco cedo ainda para dar meu feedback. Irei estar fazendo vários testes com ele e irei repassar para vocês. Vocês devem estar se perguntando aí, não vai apresentar folgas por ser de borracha? Não, pelo contrário. Não dá folga como no sistema de trilha e mola, devido à borracha ter memória. Ou seja, cada disparo que você efetuar, quando você for efetuar o próximo, a borracha vai ter voltado para o tiro inicial, ou seja, ela nunca vai ficar assim em lugares diferentes. Eu mesmo efetuei vários disparos e ainda está na regulagem. Aqui está a carabina completa montadinha, carabina SAG R1000 5.5 com a luneta da Vectoptics 3x9 com objetivo de 40, com o molde emborrachado. E como vocês podem ver, o sentido da seta é sempre no sentido do cano. Vou tentar mostrar agora aqui o retículo da luneta para vocês. Aí, ó. Tá aí o retículo. Retículo super fino. Lembrando que tá no zoom 5. Essa árvore aí, vou tentar puxar um zoom nela maior. Tá no zoom 5, né? Vou tentar trazer mais para perto aqui. Olha lá a árvore lá, ó. A árvore aí basicamente uns 60 metros. Agora eu vou tirar todo o zoom, levar pro 3, para vocês verem a distância que ela vai ficar. Lá, ó. Tava mirando lá nela. Muito top a luneta.